Yeah.
Meus amigos, eu não posso dar bom dia. Os amigos...
Nós demos dois cavalheiros, mas o salão tem sido lotado, né? Então vamos, gente, vamos ver a cana verde, mano, porque é pouco, né?
Nós vamos dar o encerramento da festa da Arte São Benedito da cidade. O encerramento da festa, nós vamos encerrar com a ciranda lá na cidade. Então, nosso tempo é pouco aqui, gente. Tá bom, gente? Então, aí com vocês, a dança afro aí, a garotada do Quilombo do Campinho. Vai lá, gente!
Estamos chegando no fundo do medo, estamos chegando, passando as correntes, o mundo vai...
apanhei de chinelo pra não chorar. E agora eu não quero mais trabalhar. Quem mandou, eu tinha na rota apanhar, pulou. Quem mandou, eu tinha na rota apanhar, pulou. Saia de renda de copa de bico. Põe a laranja no chão de cultivo. Saia de renda de copa de bico. Põe a laranja no chão de cultivo. Saia de renda de copa de bico. Põe a laranja no chão de cultivo. Isso é uma voz tão serena. É uma voz tão serena. Cara, adolescer, que parada é essa? E aí, galera, alguém no meio de vocês sabe o que é? Adolescer? Fique ligadão, ser adolescente não é ser um avião. Adolescer é botar pra quebrar, e pra gandaia se divertir e namorar. Com a rapaziada, dá um rolê por aí. Mas usa inteligência, cara. Cocaína, cigarro e assalto não estão com nada. Mas usa inteligência, cara. Cocaína, cigarro e assalto não estão com nada. Não pense que é fofoca, tem muito que estudar. O que devemos fazer para o mundo melhorar? Aprender a viver sem matar e sem sofrer. É, aprender a viver sem matar e sem sofrer. Há um espaço por aí para aqueles que querem crescer. Que espaço é esse onde a gente se diverte e aprende pra valer? É o espaço de adolescer. Os estudantes adoram o lugar, pois com suas atitudes vão na vida modificar. Mas não é só isso ali, todos vão aprender as grandes lições de saber viver. Cuida de árvore, planta vegetais, nunca esquecendo dos belos animais. Não fazer a sacanagem de jogar lixo na rua, ajudar o menor carente, isso é tarefa sua. Essa ecologia que é estudada nesse campo com muita alegria é o espaço de adolescer. É o espaço de adolescer. Thank you.
Nova Ara, aqui conosco. Ai, atendi. Fiquei esperto que tem água aí em cima.
Olha só, gente. Pisei na lama quente, escorreguei, quase caí um tombo. Quero dar meu boa noite, meus irmãos aqui do quilombo. Quero dar meu boa noite, meus irmãos do quilombo. Quero dar meu boa noite, meus irmãos do quilombo. Quero dar meu boa noite, meus irmãos do quilombo. Quero dar meu boa noite, meus irmãos do quilombo. Eu já vim aqui duas vezes. Tem que mandar chegar pra trás. E hoje não vim sozinho. Eu já vim aqui duas vezes. E hoje não vim sozinho. Vim dar um boa noite pras suas do campinho. Dar um boa noite. Eu já vim as duas vezes, e não veio sozinho, veio dar um voador. Veio dar um voador. Eu vim dar um voador. Eu já vim as duas vezes, hoje não veio sozinho, veio dar um voador. Eu vim dar um voador. Eu já vim as duas vezes, hoje não veio sozinho, veio dar um voador. Eu quero dar um boa noite. Eu já vim as duas vezes, hoje não vem sozinho. Eu não dá um boa noite. Eu não dá um boa noite. Eu não dá um boa noite. Eu quero dar um boa noite. Eu já vim as duas vezes, hoje não vem sozinho. Eu não dá um boa noite. Hoje é sua do campinho, hoje é sua do campinho, hoje é sua do campinho, eu meu povo do campinho, eu meu povo do campinho, eu meu povo do campinho.
Eu já vim aqui duas vezes, hoje eu tô vendo sozinho. Quero dar uma boa noite. Quero dar uma boa noite. Eu quero dar meu boa noite. Eu já vim por duas vezes, hoje eu tô vendo sozinho. Quero dar meu boa noite. Quero dar meu boa noite. Eu peço meu Deus do céu, me apareça na mão. Eu digo, eu sou dançado e te dá muito valor. Sou um cara dessa vida, sou um homem, sou um cristão. Que tá a coisa, criança.